Alô pessoal, boa tarde, eu sou o Arnaldo Lino e meu canal no YouTube é Casa do Concerto, a LMDV, Arnaldo Lino, médico dos ventiladores. Eu tô com esse micro-ondas aqui, já tirei a tampa dele e vocês estão vendo que tá ligado. Tá funcionando o painel, tá tudo ok. Mas só quando você bota um tempo nele, ele faz um barulho que é bem incomodando. Eu vou botar aqui, pra vocês verem. Vou botar aqui 3 segundos. Olha o barulho que vai fazer. Tá vendo? Ok, beleza. Deu pra ouvir, né? De novo. Ó. Tá ok. Acontece que esse micro-ondas aqui, já coloquei outra placa. Já troquei o relé de potência. Esse relé aqui de potência. Tá? Já troquei ele. E continuou fazendo o mesmo barulho. E eu vim aqui, desconectei tudo aqui, ó. Deixei só o transformador e o capacitor. E continuou o mesmo barulho. Quer ver? Vou fazer aqui para vocês. Sempre descarrega o capacitor, tá? Devido ao choque. Com a chave de fenda aqui na carcaça, ó. Descarregou. Eu vou tirar aqui, agora você pode desconectar. Vou até botar a mão que não dá choque. Vai. E vou ligar de novo. Escuta. Chega mais um pouquinho pra frente. Viu? Continuou. Vou desligar aqui na tomada. Vou descarregar. Olha, viu? Sempre tem que fazer isso aqui, porque se você não fizer isso, se for tirar, botar a mão para tirar, você vai tomar uma carga elétrica. Beleza, vamos ligar agora. Então, ó, tirei o transformador. Não, tirei o magnetão e o capacitor. Vou ligar. Continuou. Tá vendo? Beleza. Como eu já troquei o relé da placa, botei outra placa e continuou fazendo a mesma coisa. E aí outras placas são de outro micro-ondas desse aqui. E tava boa. Então vou soltar aqui o terminal do transformador. Soltei os dois terminais. E vou ligar de novo. Olha que interessante. Não fez mais barulho. Então não foi o relé, não foi o magnetrão e nem o capacitor. O problema está aqui nesse transformador. Então eu vou desligar. Eu vou colocar outro transformador, que esse aqui está solto. Vou colocar outro transformador. Esse transformador aqui também está bom. Vou conectar aqui. Tá? Beleza. Vou conectar aqui. Aqui. Vou conectar aqui. Tá. Tá, vamos tirar aqui. Vamos deixar só. Então tá aqui.
Vamos ver se vai apresentar algum barulho, tá? Vamos ligar, esqueci de ligar. Vamos ver, liguei. Não apresentou mais barulho, viu? Então, o defeito, tá vendo? Transformador, para dizer, conservado, né? Ó, com problema, tá em curto. Então tô deixando essa dica aí, vocês pegar o micro-ondas com esse mesmo problema. Botou outra placa do mesmo modelo, não parou o problema, trocou o relé, não parou o problema, troca o transformador, entendeu? Vou desligar aqui, como falo, sempre descarregando, entendeu? E deixa seu like, seu joinha, inscreve nesse canal do Arnaldo Lino, Casa dos Concertos, a LMDV, tá bom? Um ótimo final de semana, Deus abençoe vocês. Quem não é inscrito, se inscreve. Quem já é inscrito, deixa o like, seu joinha, compartilha e aprenda a consertar micro-ondas. Valeu? Um abraço.